vocês, Om, todos juntos.
uma vez a vocês um namastê, uma entrevista, e agora não dá mais para falar tão alto. O sistema fica meio chapadão de prano. Espero que vocês tenham gostado da entrevista e vejam mais vídeos de entrevista na playlist também. Os anteriores estão na playlist também. É isso.